conhece? Meu nome é Leandro Alves dos Santos, eu coordeno aqui junto com o Cassiano esse projeto chamado A Palavra Psicanalista, sempre na última sexta-feira do mês, e essa minha fala estava agendada inicialmente para o mês que vem, e hoje a gente teria a convidada, que agora vai ser a última, que é a Ana Laura Prates Pacheco, com Uma Carta Sempre Chega ao Seu Destino. Então, mês que vem, na última sexta do mês, a gente vai ter a Ana Laura Prates aqui conosco, fechando esse projeto que já está no segundo ano. No passado tivemos 8 conferências, esse ano também mais 8, né? E tem sido, enfim, bem assim, atraente para as pessoas, porque é como a Casa da Palavra já diz, né? Que é o lugar da palavra, então a gente pensou em psicanalistas e pesquisadores da área dizendo sobre a palavra. E quando pensei numa fala que eu pudesse conduzir aqui, pensei em algo que pudesse ser interessante para todos, né? E pensei com meus botões, pô, que tema que seria legal para as pessoas e que fosse interessante também para mim. E eu pensei na questão da interpretação dos sonhos, que é um livro clássico do Freud, já vou falar, mas que eu acho que interessa para um grande número de pessoas, porque afinal a gente sonha, né? Toda noite. Quem não sonha, na verdade, não lembra de sonho, mas sempre sonha. Então, falar desse assunto é uma estratégia para a gente poder pensar a psicanálise e poder pensar principalmente como um analista intervém na questão do sono. Então, hoje eu vou falar muito de prática clínica, de cotidiano da clínica, porque tem bastante gente da área da psicologia, gente de fora da área da psicologia que também se interessa. E aí eu dei esse título e esse subtítulo: A Palavra na Interpretação dos Sonhos, ou seja, a palavra do sonhador, que está deitado no divã enquanto o seu sonho, e a palavra do analista que escuta esse sonho e intervém. Vou trazer alguns exemplos clínicos para vocês poderem compreender um pouco como que é a sutileza disso. E depois eu coloquei um subtítulo: Metáfora, Metonímia e Afins. Metáfora e Metonímia é um avanço de um cara chamado Jacques Lacan, a partir da obra do Freud, a partir do que o Freud chama de condensação e deslocamento. Lacan chama de metáfora, de metonímia, e tem outras coisas envolvidas que hoje a gente vai tentar trazer aqui. É muita coisa, é muito material, são muitos conceitos, muitas teorizações sobre os sonhos. Eu vou ter que fazer alguns recortes, mas eu espero ao final aqui que a gente consiga sair daqui pensando de uma maneira menos senso comum a respeito dos sonhos. Como sempre, a gente calcula a conferência 1h15, depois os 30 minutos para perguntas, para quem tiver interesse de perguntar ou, enfim, expor algo que estiver pensando. Tá ok? Bom, então vamos partir. Hoje, então, o assunto que nós vamos falar são os sonhos. O sonho é uma temática que, primeiro, atrai a atenção de muita gente, né? Vamos dizer assim, captura a curiosidade de muitas pessoas. Por quê? Porque é uma coisa que se difere da atividade diária cotidiana de vigília. Geralmente a gente tem sonhos, geralmente, muito enigmáticos. E aí a gente comenta com os amigos: ah, sonhei com uma cor, sonhei com você, sonhei, por exemplo, esse dia eu sonhei com um amigo do Fórum do Campo Lacaniano, um cara super sério. Aí no sonho eu sonhei que ele era o baixista de uma banda de punk rock super barulhenta, com um moicano de 1 metro de altura e mal encarado, e eu olhava para ele no sonho e falava: mas não é esse cara, não é possível. O cara na vida de vigília, todo pacato, fala baixinho: olá, Leandro. No sonho era um cara radical, parecia um adolescente. Eu falei: pô, mas que estranho, de coturno. Esse é o sonho. Por que é o sonho que eu sonhei com ele igualzinho ao que ele era na vida de vigília? Não sei, só eu posso saber disso, mas eu só quis trazer isso para vocês, por exemplo, fresco que está na minha mente. Para mim foi um grande enigma. Falei: pô, fresco, caramba, por que eu sonhei com esse meu colega desse jeito? Então, a temática dos sonhos, ela sempre perseguiu a humanidade, e cada um tem um pitaco. A religião diz que sonho é isso, isso, aquilo, aquilo e mais aquilo. Na banca de jornal, se vocês forem, tem livro Interpretação de Sonhos. Não tem nenhum livro de interpretação de sonhos, vai levar desses 4. No senso comum, a gente adora dar pitaco, né? Ah, sonhei com uma cobra.
A cobra, gente, é venenosa, que vai distrair. Ah, sonhei que estava caindo meus dentes. Você está perdendo coisas. Ah, sonhei que eu estava caindo no desfiladeiro e voando. Significa que você precisa de mais liberdade. Não é disso que a gente está falando. Não é disso. Sonhei que eu estava pelado e ninguém olhava para mim. Então significa que você é tímido. Não é disso que a gente vai falar hoje. Vai falar de uma outra coisa. Que é diferente disso. E que, claro, quando as pessoas se aproximam da descoberta de Freud na questão da interpretação dos sonhos, a pessoa fica meio, poxa, mas então não é aquilo que eu pensava? Não, não é, é uma outra coisa. Eu vou tentar demonstrar para vocês hoje. Então vamos lá. Eu coloquei alguns quadros, algumas obras de arte, alguma coisa. Não consegui na internet, nada demais. Mas que eu acho que são bastante ilustrativas, porque os artistas sempre se interessaram por esse tema dos sonhos. Esse quadro foi o que eu usei para o convite no Facebook, né? Interessante como as raízes, né, elevam o sujeito, né? Interessante, né? Tira ele do plano em que ele está. Esse é um desenho, uma ilustração infantil, que eu acho que diz bastante dos sonhos, especialmente quando a criança está dormindo, né? O monstro no armário, debaixo da cama, atrás da cama, o fantasma, né? É interessante quando eu atendo criança, que eu peço para elas contarem os sonhos, e ao acabar de contar os sonhos, eu peço para elas desenharem. Ah, eu sonhei com uma bruxa, corria atrás de mim, desenha a bruxa, como é que é? Põe um balãozinho, o que ela estava falando, o que ela estava pensando? É muito interessante essa estratégia, porque via de regra surgem umas coisas dessas, assim, é muito interessante. E é muito interessante como, apesar de uma linguagem mais simplificada, que a criança tem em relação ao adulto, é impressionante a riqueza quando ela pode falar dos sonhos, é muito interessante. Esse dia eu atendi um menininho pela primeira vez, 6 anos, uma gracinha. Falou assim: doutor Leandro, o que é esse sofá? Eu falei: esse sofá chama-se divã. Falou: divã? Eu falei: para que que serve? Eu falei: as pessoas deitam nesse divã e elas falam, eu quero falar da minha vida. Falou, tá bom, por favor, né? Aí ele tem, cruza os braços, muito bonitinho. Fala assim: sabe, doutor Leandro, a minha vida, ele falou, a minha vida é difícil. Por que é difícil? Ele falou assim: minha mãe não me compreende, ela briga comigo direto. Aí ele falou, mas eu gosto, eu falei, pô, falei, deixa eu testar. Eu falei, você sonha? Ele falou, sonho, sem olhar para mim com as mãozinhas cruzadas. Eu tenho um sonho para te contar. Eu falei, é qual? Ele falou assim, eu sonhei com meu amigo, sei lá, o Gabriel, e morreu. Morreu. Ele falou, é, morreu, ele sumiu. E eu fiquei muito triste. E interessante, que depois vocês vão ver aqui no livro que eu trouxe do Freud, que a gente sonha muito com a morte de pessoas queridas. É muito interessante, né? Puxa, 6 anos, que bonito. Aí ele, obviamente, levantou do sofazinho, ah, vamos brincar com o Leandro. Mas enfim, só estou trazendo essa ilustração, porque eu acho que ela é muito representativa dos sonhos de crianças. Esse é um quadro clássico, estava até conversando com o Cassiano, eu esqueci, mas é o autor, um quadro de 1700 e alguma coisa, se eu não estou enganado, 1800, acho que 1800, de um pintor que representou a angústia. Quando a gente fala assim, eu estou com angústia, onde que a gente põe a mão? Sempre aqui, pode observar. Nossa, eu estou tão angustiado. Ninguém põe a mão no joelho. Ai, tão angustiado. Não, você põe a mão onde? E observe onde o demônio está sentado. Tem toda uma história, já não me recordo, mas é um íncubo, um súcubo, eu acho que é um íncubo. Por que que ele está sentado exatamente no peito dessa moça que está desfalecida? Porque a angústia, se a gente pensar em termos freudianos, ela está relacionada a chegar muito perto de algo que é desejado e ao mesmo tempo proibido. Ou seja, então esse demônio é um símbolo dessa dualidade, desejado e proibido, que acaba gerando a angústia. Então, só para vocês entenderem como essa questão dos sonhos também está presente nas artes. Aqui, separei mais um que eu achei interessante, que é um trem que se transforma numa cabeça de tartaruga ou algo do tipo, cobra ou serpente, e assusta essa moça, que é algo que a gente comumente vê nos sonhos, né? Ah, era uma coisa, mas virou outra, parece uma coisa, mas parece outra.
Eu achei essa ilustração muito interessante. E aqui, finalmente, eu trago para vocês o hotel. O hotel chamado Bellevue significa Bela Vista, uma vista bonita, na qual Freud se hospedava. Freud se hospedava sempre nos mesmos hotéis. Na França, ele se hospedava em Paris, num hotel chamado Brasil. Existe até hoje em Paris, e no quarto onde Freud dormia, os donos do hotel colocaram uma placa. Aqui, Sigmund Freud dormiu várias viagens, etc. Nesse hotel também tem uma placa, vocês podem achar na internet, é muito fácil. O hotel, aliás, tem uma placa que diz que o mistério dos sonhos ali foi revelado para o Dr. Sigmund Freud no final de 1899, e o livro lançado em 1900. Então, olha que interessante. Esse hotel onde o Freud ficava, e foi onde ele teve o estalo e escreveu esse livro. Essa aqui é a capa original em alemão, né? Traum den Tunk, Dr. Sigmund Freud, foi o primeiro livro que ele escreveu sobre sonhos. Eu já tinha escrito alguma coisa, mas sobre sonhos, na qual ele sistematizou as principais descobertas da psicanálise. No Brasil, nós temos hoje, principalmente, várias edições. Eu trouxe essa. Eu tenho outras, eu tenho três, mas hoje eu preferi trazer essa, por quê? Essa edição foi lançada pela Folha de São Paulo, 20 livros, o Cassiano estava falando, que modificaram o mundo. Então, olha que interessante, olha a importância do livro. Então, dos 20 livros que mudaram o mundo. Freud, quando lançou esse livro, ele vendeu 500 cópias, acho que foi em 10 ou 11 anos, acho que foi 11 anos. Porque você vai na impressora, na editora, ela fala assim, quantas cópias? O mínimo é 500. Freud imprimiu as 500 e levou para casa dele as caixas. Demorou 11 anos para acabar 500 cópias. Eu comprei esse livro na Superbanca, todo mundo conhece, ali no Jardim, Superbanca. Perguntei para a mocinha da Superbanca enquanto eu estava pagando. Falei, moça, aqui tem o código de barras. Você tem condição de ver quantas cópias vendeu aqui na Superbanca? Ele falou, deixa comigo. Pegou o leitor, começou a passar, espera um pouquinho que eu preciso abrir um arquivo. Abriu. A gente vendeu 110 até agora. Olha que interessante, Freud demora na Áustria para vender 500 cópias em 11 anos. Na cidade de Santo André, foi vendido 110 cópias numa banca. Interessante, né? Fico me perguntando o que o Freud acharia disso, né? Se ele tivesse vivo, né? Então, é um livro clássico chamado A Interpretação dos Sonhos. Qual a diferença da gente falar dos e de? Qual a diferença, vocês acham? Interpretação de sonhos, interpretação dos sonhos. Lacan saca isso. Interpretação de sonhos, eu vou interpretar o sonho do mundo. Ah, me fala se sou eu vou interpretar. Sou um oráculo, sou um vidente. Interpretação dos sonhos é a interpretação dos nossos sonhos. Aquilo que o sonho diz da gente. Ou seja, o sonho nos interpreta. Então, a interpretação dos sonhos diz do sonhador. Tá legal? Então, olha só. Olha como esse livro ficou famoso. Tá todo mundo conseguindo ver? É um tufão. Não estavam vendo, só para mim, porque eu falei. Não estavam vendo. Então não estavam vendo. Cassiano, conseguimos ocultar. Por que eu pus o tufão no livro de interpretação de sonhos? Quem é que essa novela lembra? Por que Carmina deu livros para ele? Marx, Freud, por quê? Para ele ficar mais inteligente. Olha que metáfora bonita. Lendo Freud, a gente pode ficar mais esperto. Eu acho que pode mesmo. Mais inteligente. Então, olha que interessante. Ela deu para o Tufão ficar mais esperto e sacar sobre a Carmina. Esse livro Interpretação dos Sonhos, 100 anos, foi uma edição comemorativa. E, enfim, interessante pensar nisso, né? Como esse livro ficou popular. Aí o Freud, no próprio livro, tem alguns desenhos, ele utiliza algo de um sonho dele mesmo, né? Ele fala o sonho de uma governante francesa, da qual a criança pede para urinar, ela põe a criança para urinar, a criança urina tanto que vira uma grande represa, um grande mar, enfim, que afoga tudo e todos.
Na verdade, quando a criança acorda, a criança está molhada, né? A criança está com as faldas molhadas, enfim. Vira uma grande inundação. Isso aqui está na interpretação dos sonhos, coloquei só para curiosidade. Então Freud falava dos sonhos dele, Freud falava de muitos sonhos dele. Vocês podem ter visto isso em Freud Além da Alma, por exemplo, no filme, mas nesse livro ele conta dezenas de exemplos. E se interessava pelos sonhos dos seus pacientes. Então esse sonho aqui que vocês estão vendo, aqui ó, é a assinatura do Homem dos Lobos, Sergei Pankovitch, alguma coisa do tipo, que foi paciente do Freud e disse que um sonho que era talvez aterrorizador para ele. Ele falou: quando eu era criança, eu vi uma árvore com 5 lobos olhando atentamente para mim. Freud pede para ele desenhar. Esse é o desenho dele. Depois tem uma outra arte de um outro artista, muito interessante também, contemporâneo, né? E depois o Freud teoriza o que seria esses lobos olhando para ele, lobos de branco, os pais vestidos de branco, enfim. Tem toda uma pesquisa sobre isso no texto sobre o Homem dos Lobos. Então, trouxe tudo isso para mostrar para vocês de que o que nós vamos falar hoje não é uma alegoria, não é uma coisa qualquer. Tá? Então, vamos lá. Bom, eu pus aqui nesse slide, inicialmente, alguns princípios gerais desse livro da interpretação dos sonhos. Então, primeiro eu vou falar desse livro, para depois poder avançar um pouquinho e trazer a questão mais clínica. Então, vamos lá. O Freud, nesse livro, que na edição da Imagem são 2 livros, aqui dá aproximadamente 500 páginas, ele começa com uma recopilação histórica do que é o sonho. Por que que os homens sempre se interessaram pelos sonhos? Então, eu coloquei lá. O sonho sempre interessará aos homens, por quê? Primeiro, porque é um enigma. Segundo, porque foi atribuído significação aos sonhos desde o começo da humanidade. Tem registros de coisas do século, sei lá, 3, 4, impressionante. Por quê? Antigamente as pessoas acreditavam que era uma comunicação com os deuses, depois uma comunicação com os mortos, depois um modelo de adivinhação, de presságio. Depois de um tempo, em determinado período, só alguns privilegiados teriam revelações através dos sonhos. As religiões também, praticamente todas, sempre dão uma significação especial aos sonhos. Então Freud foi atrás de fazer uma pesquisa histórica. Quem aqui está no ensino superior sabe como é difícil para a gente fazer trabalho científico que precise fazer um levantamento bibliográfico histórico de algo. Freud fez isso. Esse é um livro muito interessante para quem quiser ler sobre como fazer um trabalho científico. Impressionante o rigor do Freud pesquisando. Fulano falava isso, fulano achava aquilo, ciclano aquilo, beltrano aquilo. Enfim, são muitos autores. Mas o que o Freud demonstra? Os sonhos sempre interessaram aos homens. E eu presumo que sempre vai interessar. Não tem jeito. Tá? Bom, então a primeira coisa. O sonho é sobretudo uma atividade psíquica. Por que que eu estou dizendo isso? Porque quem não concorda com o Freud fala: isso não é nada, isso é uma besteira. Tomei manga com leite, comi feijoada, tomei suco de limão, por isso que eu sonhei. Eu variei a noite. As pessoas vão falar: variei. Não sei. Não sei se é assim causa efeito. Não sei se tomar manga com leite necessariamente leva a pesadelos. Tenho dúvidas. Porque senão a gente só teria pesadelo quando comesse e tomasse manga com leite. A gente não come feijoada à noite, né? Quer dizer, a grande maioria das pessoas não come feijoada no leite. Imagina, né? Então, resultado. Então, esse argumento é furado. Ah, isso aí é bobeira. Ah, isso aí é bobeira, coisa do dia. Eu desconfio disso. O sonho é uma atividade psíquica, como quaisquer outras. Tem várias. Por exemplo, quem tem animal em casa sabe, animal sonha, não só eu. Né, que tem gato, cachorro. Minha cachorrinha, ela dá umas patadas. Mas o que que ela está sonhando? Ou seja, uma atividade psíquica individual, não compartilhada. Não é dividida com o outro. Tá? Quem tem bebê em casa também sabe o que eu estou falando. Quem dorme com marido ou com mulher sabe melhor ainda. Bom, aí para começar, o Freud diz que os sonhos, eles devem ser tomados de duas formas, uma forma latente e uma forma manifesta. Então vamos lá.
especialmente sobre o conteúdo dos sonhos. O que que a gente pode entender como sonho se divide necessariamente em duas coisas: uma parte latente e uma parte manifesta. O que significa isso? Significa que tem uma parte, como o próprio nome já disse, se manifesta no sentido de ser uma manifestação, de ser acessível à nossa percepção. Então o sujeito conta, você consegue fazer uma imagem, somente que meu menino falou, meu amigo morreu. A gente não sabe se morreu mesmo, mas ele está usando esse verbo. Agora, alguém aqui dentro dessa sala poderia dizer, ah, eu sei porque ele morreu. Está dizendo, quando ele morreu? Morreu do quê? Por que que ele morreu? Não sei. Então, a questão manifesta, né? O conteúdo manifesta diz o quê? Diz daquilo que a nossa consciência pode acessar. Agora, e o conteúdo latente? E o conteúdo latente? Vou dar um exemplo. Um paciente com 50 anos, quer dizer, uma pessoa adulta, já supostamente madura, né? Eu falei, Leandro, eu tive um sonho super estranho. Eu falei, conta. Eu falei, eu sonhava com a minha mãe, chegava para mim e falava assim, fulano, eu não vou mais para Disney. E ele fazia essa risadinha que eu estou fazendo assim. Isso me chamou a atenção. Falei, você? Ele falou, ah, mãe, fica aqui então. Eu falei, mas um homem de 50 anos, essa é a parte manifesta. Minha mãe não vai mais para Disney. Falei, o que que esse sonho te evoca? O que que esse sonho te faz pensar? Além dela ia para Disney com meu irmão. Porque minha mãe estava velha, o cara tem 50 anos, a mãe dele não tem 40, né? Óbvio. Ela ia com meu irmão lá para Disney. E aí no sonho, eu acho que ela brigou com ele. Ele falava num contentamento. E eu acho que ela brigou com ele. Eu falei, mas brigou com ele? Eu acho que ela falou assim para ele, eu não vou mais para Disney, eu vou ficar com o seu irmão. Eu falei, eu estou enganado, é uma ilusão de ótica minha, ou tem um conteúdo latente aí por baixo que está dizendo, ele quer ganhar muito irmão. Se fossem dois menininhos de 4 e 6 anos, a gente compreenderia, né? 4 anos, 6 aninhos, uma rivalidade, não, tem 50. Aí eu falei para ele, por que você está rindo falando que eu estou rindo? Eu falei, é, você está demonstrando satisfação. Aí ele fez assim, não, pensa esse negócio agora, mas é bem ridículo. Eu falei, o que é que você pensa? Não, não vou falar, é besteira. É aí que está a verdade. Sei lá, né? Pô, quem vê você, quem vai falando para vocês, parece que eu estou querendo ganhar meu irmão. Parece que eu estou querendo que a minha mãe fique lá em casa comigo. Eu falei, não, eu não posso isso pela cabeça. Isso é uma hipótese. Ou seja, eu tenho esse exemplo, porque esse é um belo exemplo. O conteúdo manifesto diz de uma coisa, mas o conteúdo latente é outro. Apesar de ser um homem de 50 anos, está rivalizando com o irmão que tem, sei lá, 46, 4 anos a menos. Oi? O conteúdo latente, então, ele só aparece no processo analítico? Não, não necessariamente. Às vezes um estalo. Não, às vezes um estalo. Às vezes não tem um estalo. Não necessariamente. Mas olha que legal, só aparece no processo analítico? Não necessariamente. Às vezes a gente cai uma árvore e fala, putz, na verdade não é isso. Ou seja, como tudo na vida, não só um sonho, óbvio, mas a gente precisa ficar atento a isso, que é manifesto. E é latente. Ok, tudo bem, vocês vão falar, tá legal, Leandro, faz sentido. Podemos pressupor então que isso vale para muitos sonhos, talvez até para todos, tá legal. Às vezes a gente não consegue acessar a coisa latente. Agora tem um detalhe: da onde o Freud tira essa ideia de latente manifesto? Né? A gente tem que pensar, ué, ele não está em 1900, ele não inventou psicanálise, ele vai até 39. Aí temos uma questão. Conseguem ver? Nós temos uma divisão subjetiva entre consciente e inconsciente, fato básico da psicanálise. Freud até usa a metáfora do iceberg, ou seja,
Quando a gente vê um iceberg, nós dizemos, olha o iceberg. Aquilo é a menor parte que está em cima da água. Por baixo da água tem uma parte, um bloco de gelo absurdamente grande, muitíssimo maior do que aquele. Então, na verdade, a nossa parte consciente ela é muito menor. Então, eu fiz um desenho aqui meio tosco para vocês poderem entender. A parte inconsciente seria a parte latente. Que, como sabemos, essa parte inconsciente ela não permanece guardada, estocada no nosso psiquismo. Ao contrário, ela é dinâmica. Tanto que ela aparece não só no sonho em termos latentes, por quê? Porque ela não fica lá parada, ela tenta sempre sair para fora. E o que impede essa parte inconsciente de sair para fora? Justamente essa barrinha entre o I e o C, que significa o quê? Barra do recalque, da repressão. Então nós temos um processo dinâmico, depois o Freud vai até comparar com a economia, econômico e topológico, topográfico, de localização das nossas instâncias psíquicas. E ele se dá conta que o consciente e o inconsciente não bastam para explicar isso. Nós temos outras, vamos dizer assim, variantes desse primeiro momento que ele está inventando a psicanálise, que ele só vai se dando conta escrevendo o próprio livro, que é o quê? O ego, o id e o superego, como a maioria de vocês, eu presumo, deva conhecer. Nós temos dentro da gente o ego, nada mais é do que uma palavra latina que define eu, o superego, na verdade não é um ego mais forte, é no sentido de supra, de estar acima, e o id. O id é a sede das nossas paixões, o Freud dizia. Freud tem um texto clássico chamado O Ego Id, na qual ele fala, é a sede das nossas paixões. É onde estão as coisas mais, vamos dizer assim, mais impublicáveis que a gente tem dentro da gente. Então, quando esse rapaz conta esse sonho de 50 anos, que a mãe dele não foi para Disney com o irmão, por que que ele se sente ridículo? Porque no ID, se a gente puder assim, bem, um exercício bem grosseiro, subdividir, no ID tem ele impedindo a velhinha de entrar no avião. E o irmão dele dizendo, vem mãe, pega o passaporte. Ele lá em Guarulhos, não, vai nada, ela é minha. Sai correndo com ela e põe ela dentro do carro. Mostra a língua para o irmão, ganhei de você. Quando isso chega no ego, naturalmente, o ego não aceita muito bem isso. Aí vem uma coisa chamada superego e fala, ridículo, você não se enxerga, você tem 50 anos. Para de brigar com seu irmão pelo Todd. Falou que ele brigava com o irmão pelo Todd. Que o irmão gostava de Todd e a mãe comprava Nescau. Então ele falava, minha mãe compra Nescau porque ela gosta mais de mim do que eu gosto. Ele acreditava nisso, era uma crença dele. Ou seja, o superego dele vem e diz, puta, você não se enxerga, tem 50 anos, é ridículo. Já passou da idade do Todd do Nescau. Mas a verdade dele qual é? Ele quer ganhar do irmão, provavelmente vai querer ganhar do irmão até quando? Só até quando ele morrer, depois não. Então é óbvio. Então quem aqui tem dois filhos sabe o que eu estou falando, aquela invalidade. Ai, para, vocês têm anos, vocês têm anos. Isso não acaba nunca. Isso não acaba nunca. Agora, isso pode ser sublimado, a gente espera, né? Mas nós temos algo dentro de nós muito selvagem, muito visceral. E a questão é que isso surge no sonho, no conteúdo latente, nem tanto no conteúdo manifesto. Quando aparece o conteúdo manifesto, a gente se espanta, oh meu Deus, o que é isso? Tá? Bom, então vamos lá. Por que o conteúdo latente e o conteúdo manifesto deve ser levado em consideração? Primeiro porque o conteúdo latente muito provavelmente não é tão fácil de acessar assim, e via de regra ele vem distorcido. E por que distorcido, gente? A distorção é uma tentativa, vamos dizer assim, do id sair daqui para cá, do id chegar na consciência, passando por um porteiro, vamos dizer assim, chamado superego. Então fala, vou usar um disfarce, um chapéu, um óculos, um bigode falso, uma outra roupa, e vou tentar passar pelo porteiro para me acessar o outro salão, o salão onde está o ego. O porteiro pode ou não, barrado, se estiver dormindo, tem um rebaixamento do superego. Então o porteiro fica meio drogado, assim, parece que bebeu, fumou uma, né? Então o porteiro fica, ó, vai sair, irmão. Resultado, o que acontece? O id chega à consciência. O ego não aceita tão facilmente. Porque o ego também tem uma parte consciente do superego. Então, por que eu estou falando isso para vocês? Olha só que interessante. Quando a gente bebe muito, que brincadeira que a gente faz sobre o superego? Eu afoguei o superego no álcool. E aí, puta, esse final de semana eu enchi a lata. Pisei na jaca, vi o pé na jaca. É porque aí eu bebi até afogar meu superego. O que tem de verdade nessa frase?
que a gente faz quando a gente está bêbado, gente? É tudo uma vergonha. Não, é deprimente, né? Primeiro que você fica vermelho, você grita, você chora, você fica macho, você abraça, né? Um amigo, você pra mim é como se fosse meu irmão, né? Você mora aqui, né? Não tem cara que fala assim, você pra mim, ou então aquele bêbado chato, você sabia que eu gosto de você? Aí daí 10 minutos o cara fala o quê? Você sabia que eu gosto muito de você? Você pra mim é como uma irmã, então lá vem o chato. Ou seja, por que que vira chato? Na verdade, aquilo que a gente sempre quis fazer, o álcool segura o super-ego e diz pro ir, vai embora. Vamos fazer agora o que a gente sempre quis fazer. Por isso que tem gente que vira macho, depois que bebe, né? Eu quero bater em todo mundo. Eu acho que essa frase tem, essa frase do senso comum tem uma coisa muito sábia. Tem uma dimensão nossa que vem à tona. Quando a gente está bêbado, quando a gente está brigando, vocês já repararam quando a gente vai brigar com alguém, que a gente está tomado pela cólera, a gente perde a razão. A mão fica em forma de garra, né? Já não tá? Eu vou brigar, o cara faz assim, o que você vai fazer com essa mão? O cara fica como um animal mesmo, né? E todo mundo que já brigou sabe o que eu estou falando. A gente perde a razão, você fala, nossa, eu falei aquilo, meu Deus. Porque essa barra que é a do super-ego, que impede a gente de fazer coisas que a gente, em sã consciência, não faria, ela é rebaixada. Sendo rebaixada, esses conteúdos aceitem a consciência. Então, o sonho deve ser tomado nesses aspectos, por quê? Porque ele tem uma analogia, evidentemente, com o processo psíquico como um todo, com os mecanismos psíquicos que o Freud escreveu no Ego e que foi logo depois disso, se apresentam. Então vamos lá. A linguagem do sonho é simbólica, ainda que disfarçada. Por que simbólica, gente? Ah, Leandro, eu não concordo, não concordo. Tem sonho que é concreto. Sonhei que eu estava na praia andando e vinha água molhando com o meu pé. Vai, prova para mim que isso não é simbólico. Eu não sei. O que significa praia para ele? O que significa molhar meu pé? O que significa andar na praia? Ah, sonhei com o cachorro vinha e me mordia. Eu passei por isso hoje de manhã, eu estava passando na frente de uma casa, o cachorro veio e me mordeu. Ou seja, são perguntas que as pessoas poderiam fazer, mas que não ajudam muito, por quê? Porque a gente não sabe o que aquele cachorro representa em termos simbólicos para aquela pessoa. A gente não sabe, a gente não tem como saber. Então, olha só que interessante, mesmo na análise, o paciente tem que ter uma certa abertura para o novo. Ele também tem que ter uma certa disposição para compreender que aquele sonho pode se desdobrar em algo mais do que o conteúdo manifesto. O sujeito pode discordar, pode passar 10 anos lá comigo discordando. Ó, fiquei 10 anos, foi ótimo, mas eu discordo disso aqui, isso aqui é uma bobagem. O problema é que, quando a gente deita no divã, e eu só posso falar do meu divã, também fico assim durante vários anos, é impressionante como os sonhos dizem da gente, mais de uma maneira simbólica, não é tanto de uma maneira concreta. E via de regra disfarçada, para quê? Para o super-ego não notar. Aliás, até para a nossa consciência também poder receber o nosso ego. Então, olha só. Agora, um segundo momento aqui importante. Sempre sonhamos, nem sempre lembramos. Por que eu posso afirmar sem medo de errar que a gente sonha todas as noites? Sem exceção. Aliás, a gente não precisa nem sonhar à noite, né? Sonequinha no sofá, a gente não sonha? Puta, comi uma feijoada, fui tomar um negócio, fui pro sofá, dormi meia hora, sonhei meia hora, não é assim? Aí no trabalho, eu peguei, ninguém estava lá, eu fui pro arquivo, né, pus duas cadeiras, eu cheguei a sonhar. Porque a gente tem a ilusão de que sonhar é só no sono profundo, e nem sempre. Às vezes é o contrário. Por quê, gente? Porque tem conteúdos nossos vindo do inconsciente, forçando a passagem. Então, mesmo que você tire uma pequena soneca, você tem um sonho. Tá? Então, resultado, quem nunca lembra do sonho, o que nós psicanalistas dizendo? Provavelmente isso é a ação de um super-ego muito rígido. Você não pode se lembrar de maneira nenhuma daquilo que você sonha, porque aquilo que você sonha pode revelar algo muito horrível de você. Bom, aí o Freud, nesse livro, ele começa a dar alguns exemplos, enfim, ele começa a agrupar determinados sonhos, que eu vou falar um pouquinho agora para a gente pensar.
Sonho de morte de pessoas queridas. Por que que a gente sonha? Que a mãe da gente morreu, que o pai da gente morreu, que o filho morreu, que o esposo morreu, que o marido morreu. Freud, você dá conta de que esses sonhos recorrentes dizem de um desejo de eliminação da pessoa querida. Mas não é pela morte, um tiro nela. Tanto que a criança fala, meu amigo morreu, meu amigo foi embora. Apesar de que essa separação causa um tremendo mal-estar, na gente, puta, sonhei que você morreu. Ah, eu acordei na cama e peguei você, minha querida, e que bom, eu sonhei que você morreu. Por que que vem esse conteúdo disfarçado no sono? Esse, na verdade, Freud mostra que é um desejo de separação. Como eu não aguento esse desejo, eu consigo ser honesto comigo mesmo e admitir que eu quero me separar da pessoa, seria legal se ela morresse, porque aí eu não tenho responsabilidade nenhuma, né? Tá claro? Então, o resultado, quando a gente tem muito medo que alguém morra, a gente pode ter muito desejo de se separar dessa pessoa, só que ao invés de ser um desejo, um adulto chega e fala, não quero mais nada com você, aí eu morrer, eu sinto que vai um raio. Ai, gente, como eu estou triste. Está louco, pra, tá livre, tá graças. Por que que não admite esse desejo legítimo? Porque aí o super-ego vai dizer, não, é errado, você ama essa pessoa, você tem que ficar grudado nela até o fim da sua vida. O irmão, por exemplo, questão edipiana, a gente, quando a gente não tem irmãos, a gente supõe que tem um amor completo dos pais. Quando tem um irmão, uma irmã rivaliza. Mas quem garante que alguém sozinho vai ter um amor completo dos pais? Isso é uma ilusão. Então seria melhor não ter irmãos. Tá. É, uma vez, eu era recém-casado, faz tempo já, e óbvio, gente, obviamente não tinha filho, e tinha um menininho que a gente gostava muito, vivendo um vizinho, netinho do meu vizinho, e ele adorava ir lá em casa. E um dia ele falou assim, ô Leandro, você casou, tá, né, casei, muito bom, que legal, foi um casamento, tá, legal. E ele falou assim, Leandro, se você tiver um nenê, eu vou trazer ele na piscina. Eu falei, é, e eu ingênuo, né? Você vai ajudar ele, né? Você vai ensinar ele, né? Não, eu vou afogar ele. Bonitinho, né? Com suas crianças. Mas o que ele está dizendo? Puta merda, eu sou filho de vocês. Não tem esses meninos, minha, de presente, gostam de mim. Peraí, vocês vão fazer um filho, eu, tá bom? Basta. Então, quer dizer, olha que interessante, né? O que o Freud se dá conta? Por trás dessa lógica tem o quê? Uma via para o inconsciente da pessoa. No inconsciente ele quer ser exclusivo do amor desse casal que ainda não tem filho. Ah, Leandro, mas só esse menininho que é seu vizinho que faz isso? Não. Quem aqui atende criança sabe do que eu estou falando. Quando você atende criança em análise, qual a pergunta que é inevitável todas fazerem? Todas, não é a maioria, todas. Uma hora ela vai perguntar. Qual é a pergunta? Vem mais criança aqui. Vem outras crianças aqui. Vocês acham que é uma curiosidade sobre a minha agenda? Qual é o sonho dessa criança? Que eu diga assim, não vem mais nenhuma criança. Você é única, exclusiva no meu amor. Esse é o desejo dessa criança. Ela vai conseguir isso? Vai quebrar a cara, vou falar bem. Eu percebo no balde de Lego, que os meninos fazem carrinho, então eles vão guardar, eles deixam, eu percebo que eles deixam os carrinhos no final. Eu vou pôr o carrinho por cima, viu, Leandro? Eu falei, ah, bem assim, vou pôr com a rodinha para cima. Quando ele chega na outra sessão, ele vai direto no balde. Ele abre o balde e quer ver o quê? Se a rodinha estiver para cima, significa o quê? Ninguém mexeu. Nós adultos, a gente não tem mais isso, esse desejo de exclusividade, isso é ridículo. Só crianças, gente. Nós somos maduros, nós já ultrapassamos isso. Então, essa coisa infantil dentro da gente, um adulto esperto, né, está onde? Na nossa dimensão inconsciente. Então, quando as pessoas brincam comigo, Leandro, você atende crianças? O que que eu respondo? Eu só atendo crianças. Eu não atendo adultos. Claro, eu atendo a criança que atende cada um. No caso desse rapaz de 50 anos, foi legal que ele nunca tinha falado dessa rivalidade tão extrema com o irmão. E foi bom ele poder falar disso, porque eu acho que ele pôde resolver uma série de coisas, que na verdade ele era um cara meio briguento, assim. Ele começou a se dar conta falando disso, que na verdade esse jeitão dele meio briguento tinha a ver com uma origem bem arcaica, questão com o irmão, qualidade.
edipiano com os pais, enfim, foi legal para ele poder se apropriar disso. Bom, então vamos lá. Então o sonho pode ser considerado uma via privilegiada, uma via régia para o nosso inconsciente. Tá legal? Então quando o analista perguntar assim, você sonha, você sonhou, você pensou? Ele quer saber do seu inconsciente. O inconsciente se manifesta por cinco vias. Os sonhos, que a gente está falando hoje, os atos falhos, os xistes, as transferências e os sintomas. O xiste, via de regra, uma brincadeira de bom humor. Aliás, a gente teve aqui uma apresentação sobre o xiste, né, com a professora Vivi Universo, que está falando aquela apresentação ótima. Ou seja, a gente disfarça a nossa agressividade pela via do humor, mas na verdade a gente quer cutucar o outro, é óbvio. Que é aquela velha coisa que no cotidiano, você te dá uma patada e fala assim, mas estou brincando. Brincar com líder imagina, né, velho? Não quero dizer que você seja ridículo, mas é uma brincadeira. Não é engraçado? Eu estou morrendo de rir. É uma agressividade da gente interessada ao outro, evidentemente inconsciente. Nós temos os atos falhos que a gente comete no cotidiano. A gente tenta consertar. A pior coisa é tentar consertar, estou falando. Uma vez que estava. Hoje à tarde, eu citei um exemplo, vou citar aqui de novo. Eu estava escrevendo rápido na lousa, era uma aula, e eu, em vez de escrever, eu escrevi bem rápido e virei. Falei, isso aqui é muito importante na clínica. Eu escrevi intertrepação. E virei, aí todo mundo riu, né? Eu falei, puta, eu estou com esse livro aberto. Eu falei, esse livro não está aberto. E eu não vi que estava escrito o que lá atrás? Intertrepação, ao invés de interpretação. Essa é uma forma de dizer, ah, eu vou explicar, não explica. Fica com você que é da sua conta, né? Então, resultado, a gente não se dá conta, a gente fala uma coisa, puta, sai outra. Porque no meu inconsciente tinha a ver alguma coisa com trepação naquela época. Nós temos a transferência, que é o fenômeno mais elementar e que está presente no sonho. Ou seja, quando a gente sonha para alguém, a gente conta para alguém, não é para qualquer pessoa. Na nossa transferência, nós colocamos as pessoas da nossa vida em lugares antigos, arcaicos, que a gente já colocou alguém, a gente reedita com outras pessoas. Quem aqui é professora de criança sabe qual é a coisa que você mais ouve de criança. Pode chamar de mãe, ou de avó, né? É pior ainda. Você pode deixar mais deprimido, hein? Ou vó, será que eu estou parecendo vó? Mas quem é professor de criança, você sabe o que eu estou falando. Mãe, professor, natural. Tá? E o sintoma neurótico, que é uma coisa que eu queria falar um pouquinho com mais profundidade. Nessa luta entre o consciente e o inconsciente, o superego, a gente chama isso de psicodinâmica, porque tem um jogo de forças dessas três instâncias. O sintoma é uma solução de compromisso, é uma produção do sujeito para conseguir, vamos dizer assim, satisfazer minimamente essas três instâncias. Então vamos supor, um sintoma neurótico clássico, o sujeito vai, sei lá, não consegue falar em público, sei lá, vai, não consigo, eu pego o microfone, eu treino, tá, são sintomas do sujeito, o sujeito sofre com isso, lá no trabalho, o pessoal fala para apresentar, número de vendas, mas eu não consigo, ok, mas por que você não consegue? Eu sempre consegui, ué, o que aconteceu depois? Ah, foi depois de um tempo, quando eu mudei de casa, e na verdade foi quando meu pai e minha mãe separou. E aí a minha mãe disse para o meu pai, quando ele estava indo embora com as malas, a gente vai ficar na miséria, a culpa é sua. E aí eu pergunto, mas o que tem a relação à miséria quando fala em tudo? Ah, aí o sujeito fala, mãe, uma hora que cai uma ficha, eu não sei, parece que quem fala em público é quem ganha bem, quem está bem de vida, são bons vendedores. Então qual que é a questão desse rapaz, né? Rapaz que eu tenho há muitos anos. Ele está dizendo que se eu falar bem, eu vou ser um bom vendedor, vou ganhar um bom dinheiro. Se eu ganhar um bom dinheiro, se eu crescer na vida, quem eu vou estar contrariando? Minha mãe que disse o quê? Cachorro, você vergonha, nós vamos ficar na miséria, quando passou, você vai lá com aquela bruaca. Então, na cabeça dele vai dizer o quê? Ele pode pensar o quê? Eu estou desagradando a minha mãe e satisfazendo meu pai. Para mim inventar um negócio para ficar bem com todo mundo, eu invento um sintoma. Não consigo ganhar dinheiro como vendedor porque eu não consigo falar em público. Então, esse é um exemplo do sintoma neurótico. Todo mundo aqui nessa sala, sem exceção, todo mundo tem sintoma neurótico. Tem dificuldades, tem coisas que a gente inventa, eu diria que é um ato de criatividade da gente. Ainda que empobreça a nossa vida. Então, quando a gente chega no analista, ele está ligado que o sintoma é uma coisa inconsciente e provavelmente vai incluí-lo. Quando a gente faz sintoma, a gente sempre enlaça o outro. Essa é uma faceta do sintoma que pouca gente fala. O sintoma nunca é realmente individual. E aí, obviamente, o sujeito vai
repetir com você na transferência. Bom, então só para finalizar, última frase que eu pus aqui para a gente pensar. O sonho diz do sonhador. Quando, Leandro? Sempre. Sempre. Aí eu sonhei e falo, sonhei um sonho da minha mãe, mentira. Sonhei sempre. Aí eu vou sonhar o sonho dela, mentira. Ela vai sonhar dela, você vai sonhar o seu. O sonho diz do sonhador. O sonhador pode não ter o menor interesse no sonho dele, tudo bem, mas o sonho diz dele. Não tem jeito. Tá legal? Então isso deixa claro uma tentativa de desmistificar, de rebaixar, psicanálise melhor, rebaixar. Ah, gente, isso é uma ciência de charlatão, isso é coisa de vidente, de sono. Não. É uma atividade psíquica que diz, Freud chama isso de uma outra cena. Ele diz do teatro, é muito interessante. Tem uma cena real concreta que é acontecendo, mas tem uma outra cena no nosso psiquismo, no de cada um. Não tem jeito. É essa outra cena que rege a nossa vida. Que nem esse rapaz que eu disse que não consegue falar em público. Na verdade, quando ele pega o microfone ali na empresa, parece que a mãe e o pai dele estão ali na frente dizendo assim: você vai ficar comigo ou com ela? Você vai ficar com ele ou comigo? Aí o cara inventa um sintoma, para ele não ter que escolher entre o pai e a mãe na cabeça dele. Então, resultado, essa outra cena não apenas monitora nossa vida, nossas escolhas, nossa percepção, nossas questões humanas, eu diria até o nosso destino, mas também ela pode ser acessada, ela pode ser tocada quando a gente se interessa pela dimensão dos sonhos. Então, evidente, o analista vai dizer: sonho o quê? Pensou o quê? O que se diz de você? Depois eu vou dizer algumas coisas que a gente fala, mas enfim, o sonho é do sonhador. A gente deve respeitar o sonho quando a gente recebe uma pessoa, fala o que passar pela tua cabeça e lembre-se dos seus sonhos. Se você puder lembrar e me contar, legal. Não é uma tarefa, mas para si mesmo. Freud dizia que quem quer ser analista deve interpretar sempre os próprios sonhos, se possível anotar. Porque passa um tempinho e a gente esquece. Por que que a gente esquece? Ah, de manhã eu lembrei, hoje eu não lembro mais nada, escovei os dentes e acabou. Por quê? Porque o superego vem e apaga. O superego recalca. Tá legal? Bom, agora vou falar um pouquinho do Freud para depois poder aqui falar do Lacan, para a gente poder avançar para o que interessa, que é a questão da palavra do sonhador e da palavra do analista. Então, quais são os pontos cruciais da descoberta freudiana? Freud se dá conta que o cenário dos sonhos, quando ele é narrado por alguém, ele obedece a certos mecanismos. Então, eu vou delimitar somente dois. São vários, mas eu vou limitar somente dois para a gente pensar. São dois mecanismos bem elementares, bem básicos, muita gente já deve ter ouvido falar, mas eu quero aprofundar algumas coisas para ver se a gente consegue a comprovação clínica disso. É, a condensação, vários elementos convergem para o mesmo ponto, ou seja, um ponto condensa várias significações. Vou dar um exemplo. Uma moça chegou para mim e falou assim: ô Leandro, hoje eu fui numa empresa, sei lá, prestar um serviço lá, fui à tarde lá, um cliente da minha empresa. Aí quando eu paro o carro, aí parou um menino de moto, era bem jovem, né? Aí ele era bonitinho. Falei, é, loidinho assim, todo malhadinho.
Aí pensei, ai, sua louca, você tem namorado. Aí fechei o carro. Quando eu fui olhar para ele, ele estava olhando fixo para mim. Tão bonitinho. Me chamou a atenção essa palavra. Não, né? Bonitinho. Bom, não é fácil para provar, semana, para lá, não tem isso, lá, tal. Tá. Aconteceu isso, aconteceu aquilo. Falei, sonho. Ah, sonhei, né? Sonhei. Sonhei que eu chegava em casa com um cachorrinho. Um cachorrinho assim, um pelo claro. Falei, é, pelo claro, né? Chegava e mostrava para o meu pai, para a minha mãe, para a minha irmã. Gente, vocês gostam desse cachorrinho? Leandro, eu fiquei tão feliz porque eles diziam, não, ele é bonitinho. Enquanto ela falava, ela olhou para mim e falou assim, Leandro, você está pensando no que eu estou pensando? Ele, pode ser que sim, pode ser que não. Ela falou, Leandro, parece que eu estou falando de outra coisa. Aí ela ficou vermelha, pronto. Ficou vermelha e confirmou. Qualquer um dentro dessa sala não precisa nem ouvir o que eu vou dizer agora. Bonitinho na cena A, bonitinho na cena B. Quem que ela estava levando para casa? Era um cachorrinho? De moto ainda. Qual é a grande questão dessa moça? Ela não está ligada no namoro. Ela está realmente pensando em trocar de namorado. Por que que ela não admite que é verdade, que ela trocar de namorado, chega, vou largar dele e vou procurar outro? Por que que ela não faz isso? Ela reprime esse desejo fica reprimido e volta quando? Quando a vida também favorece. Agora, qual é a questão que está em jogo? Ela não quer só trocar de namorada, ela quer saber se a família tá bom. Vocês já viram quando acaba o desfile de escola de samba, tem aquela apuração 10, não é assim, não viu? Quesito, não sei o que lá, 8, 6. Eu imaginei as três pessoas dando nota pro cachorro. Malandra, né? Se a família mandar, o que ela vai fazer? Ah, vocês gostaram do cachorrinho loiro? Ah, bonitinho. Então, eu acho que eu vou trocar. Tá claro? Eu estou só pegando um exemplo desse sonho, um exemplo bem, bem expressivo do quê? Cachorrinho bonitinho, pele amarela, barará, debaixo do braço, meu pai. Barará. Esse bonitinho condensa uma série de coisas que, na verdade, também a gente poderia pensar por uma outra lógica. Ele também desloca do cachorrinho, aliás, do menino loirinho, vai para o cachorrinho. Ambos bonitinhos. Do cachorrinho, um novo namorado, que pode ou não ser aprovado pela família. Se é aprovado pela família, ela é joinha. Ela é uma menina joinha, namora com um menino bonitinho e aprovado, agradável. Deu para entender qual a ideia da condensação e do deslocamento? Deu para sacar? Bom. Esse meu colega do sonho, né? Eu chamo-se Marcelo, vou falar para ele. Marcelo é um cara que fala baixo, meio corcunda, assim. Sabe um cara quietinho? Nossa, no sonho, ele era maior, baixista de uma banda punk. Sabe assim, sabe aqueles caras que não sabem tocar? Não, é que eu toco rápido. Não, você não sabe tocar. Barulhento, o cara que estava com um moicano, mas muito maior do que o do Neymar. Sabe assim, ele usou, sei lá, uns 10 sabonetes. Falei, nossa, mas mal encarado, tipo assim, qual que é a sua? Por que você está olhando assim para mim? Pô, tão diferente, então peraí, então na verdade, a expressão facial, o rosto é desse meu colega. Mas talvez não seja o meu colega, muito provável, não seja. Quem é esse personagem que me interroga no sonho de cabelo punk, moicano, mal encarado, de coturno que toca? Não sei. Também um exemplo de uma condensação. Uma vez uma paciente falou assim, Leandro, sonhei com você, você não era mais careca. Falei, ela falou, não, é o contrário, a sua barba foi na tua cabeça. Falei, ficou boa? Ela falou, ficou estranho. Sua boca ficava aqui, seu olho, e você falava comigo. Esse é um exemplo de condensação. Condensa-se vários elementos dentro do mesmo elemento. Agora, o que a gente precisa? A gente precisa expandir essa significação. Aí o que que acontece? Como é que a gente expande? Pede para a pessoa falar desses elementos. Me fala um pouco mais disso. Como assim? O que que significa capitar a barba aqui em cima e o fundo ficar careca aqui, né? O que significa isso? Na verdade, essa moça associou com as outras coisas, né? Eu nem me lembro mais. Mas me chamou a atenção.
Como é que a gente consegue inventar um sonho a partir não só da condensação, mas principalmente do deslocamento? Que a gente desloca de um lugar para o outro, até mesmo para a gente mesmo não entender. Tá ok? Bom, aí Freud se dá conta do seguinte: que o sonho nada mais é do que uma tentativa de realização de um desejo insatisfeito. Ok? Então, o que é desejo, Leandro? É querer. Eu queria comprar um carro novo. A gente comumente relaciona isso ao desejo. Eu diria que é muito mais complexo. Desejo é algo muito mais profundo, arcaico em termos psíquicos, que diz de um período infantil. Nesse sonho do rapaz que a mãe não vai para a Disney, qual que é o desejo real dele? Que a mãe opte por ele exclusivamente e vai ao cartório e tira o nome do filho dela. Que ele volte a ser filho único. Esse, na verdade, é o desejo. Mas dá para ele assumir esse desejo? Puta censura, o superego, a cultura vai dizer: você é ridículo, você tem que se amar. Gente, vocês acham mesmo que os seres humanos se amam naturalmente? Vocês acreditam nisso? É difícil acreditar nisso, né? Então, resultado. O desejo nosso é uma coisa não só selvagem, pura, brutal, visceral, e ele não se adequa, não se adapta às normas de convívio social, à moral, aos bons costumes, à religião, à educação, né, que a gente aprende na escola. Vocês acreditam mesmo, piamente, que uma criança pequenininha divide naturalmente as coisas dos coleguinhas? Qual que é a última operação matemática que ela aprende? Soma, ela aprende uma vez. Você falou que é soma, ela aprende. Você tem 10 balas, você junta mais 10 balas, quanto você tem? 20. Qual a última operação que a criança não aprende? Não. Você tem 20 balas, seu coleguinha não tem nada, você divide com ele. Com quanto você fica? 20? Não, o seu coleguinha não tem nenhuma, coitadinho. Você tem 20, você divide. Aí a criança pergunta: eu tenho que dar 10 para ela? É. Não vai aprender mesmo. Por quê? Porque a gente naturalmente não gosta de dividir. A gente quer tudo pra gente. Só que aí tem um detalhe: se você não dividir nada nunca, se você não fizer laço com o outro, tem um preço a ser pago. Então, como é que faz? Aí a gente divide para ganhar o amor do outro. A gente saca isso na hora: ah, se eu for legal, eu vou ter o amor do outro, eu vou ter um ganho, então eu vou dividir. Não é porque eu sou bonzinho. Porque na verdade o meu desejo inconsciente diz: eu no centro do planeta Terra. Eu no centro do planeta Terra. Não, no centro do universo, nem só do planeta Terra. Se o universo gira ao meu redor, eu estou no centro do universo. O problema é que todo mundo acha mesmo, né? E como é que a gente vive em grupo, né? Então, essa questão mais egoísta é uma questão presente na condição humana. Então, o sonho é a tentativa de realizar esse desejo insatisfeito, que é sempre, vamos dizer assim, muito complexo, muito complicado. Uma vez uma moça falou assim: Leandro, tem uma coisa para fazer, tive um sonho com você. Eu falei: é, sonhei que você me expulsava dessa sala desse consultório. Eu falei: eu? Falou: é, você fazia assim para mim: vai embora daqui, chega, nunca mais volte aqui, a sua análise acabou. E eu tentava na porta, né, você fechava a porta, eu tentava empurrar e você dizia: vai embora. Quando cheguei na próxima semana, na outra sessão, o que ela falou? Por que ela não sonhou com ela dando tchau para mim? O que vocês acham? Porque é mais fácil a gente sonhar o outro como lobo mau que a gente como o chapazinho vermelho. Mas na verdade, às vezes o chapazinho vermelho come lobo mau, né? Tá claro? Então, resultado: para ela se desresponsabilizar mais. Sonhei que ele ia fazer. O problema foi ela que fez. E não teve jeito. Voltou depois de vários anos, enfim. E lembrava do sonho. Bom, aí então vocês podem estar se perguntando: bom, Leandro, então se o sonho é para realizar um desejo, então a análise é para a gente saber do nosso desejo, não só do nosso querer. A gente acaba sabendo do querer também, mas o querer é uma coisa muito imaginária, uma coisa muito fagocitada pelas relações, pelo nosso sistema econômico, por exemplo, o marketing vive disso. Mas o desejo é uma coisa, um buraco mais embaixo, uma coisa muito íntima de cada um, só uma análise mesmo, a gente consegue chegar perto. Bom, então vamos lá. Que é assim? Agora eu quero dar um avanço no caminhão para a gente poder perceber uma coisa. O que o Lacan descobre? O Lacan descobre: o Freud não está falando só da condensação do deslocamento.
Na verdade, a condensação e o deslocamento podem ser pensados como questões de linguagem, metáfora e metonímia. Então, numa análise especialmente, o analista tem que ter essa habilidade, você não é analista, e o paciente também tem que ter uma habilidade de metaforizar as coisas e metonimizar. Coisa que, por exemplo, é comum na educação. Quem é professor sabe. A criança precisa metaforizar para ela conseguir aprender, para ela conseguir abstrair. No caso de uma criança que nunca consegue metaforizar, que é no concreto, a gente pode desconfiar dela em termos de estrutura. Porque o neurótico metaforiza e metonimiza muito fácil. A criança psicótica nem tanto. Então, qual é a grande sacada do Lacan, que eu acho muito legal? Na verdade, o sonho pode ser pensado como um texto. Um texto que pode ser decifrado pelo sonhador com a ajuda do analista, porque o analista ele pode ajudar, só isso. Esse sonho da mãe que não foi para a Disney, onde foi que eu me ative? Não foi na linguagem do sonho, foi no sorriso dele. Vocês concordam? Eu falei, mas por que ele está tendo tanto prazer me contando? E às vezes a gente pega coisas mais sutis, uma determinada palavra, uma determinada expressão que é a cara da pessoa. A gente consegue marcar, puxa vida, essa expressão é a sua cara, né? Por que será que isso se repete? Então Lacan se dá conta de que a metáfora e a metonímia, elas podem ser pensadas dessa maneira, mas entre uma coisa e outra surge algo nesse meio, nessa associação de A para B, que é algo do sujeito, que é algo que diz do desejo do sujeito. E na condensação, também é um mecanismo, vamos dizer assim, análogo. Então, resultado, por que o Lacan diz com todas as letras, o inconsciente é estruturado como uma linguagem? Por quê? O inconsciente tem uma linguagem própria dele, que só pode ser decodificado porque é dono dele, no caso do sonho, o sonhador. Então, não tem como quem está de fora, no caso analista, saber do sonho da pessoa. Ah, Leandro, mas eu tenho um sonho recorrente, eu sonho com isso aqui uma vez por semana. Se está recorrente, por que ele está insistindo para você entender? Por que será que se repete na sua vida? Então, a palavra na interpretação dos sonhos, ela é muito importante do lado do paciente, do lado do cara que está no divino falando. Mas ela também é importante do lado de quem está escutando, que é a atenção flutuante, que são os significantes, isso é um termo muito interessante do Lacan, são palavras muito específicas que também contêm suas significações, que a gente incide, pede para a pessoa falar mais. Então, as intervenções que a gente faz muito comumente, você sonhou, tem sonhado, tá outro, a pessoa chega e fala do sonho, ah, me conta o sonho. Tá. Tá. Interessante, certo? Então, a pessoa acaba essa narrativa, é muito bom, o que esse sonho diz de você? O que te faz pensar esse sonho? Que parte que você destaca? Como esse sonho pode ajudar na sua análise? Por que você acha que esse sonho se repete? São perguntas que a gente vai desenvolvendo, é uma arte que a gente vai desenvolvendo. Isso não é ensinado nem nos livros, nem nos cursos de psicanálise, faculdade de psicologia, de medicina. Você tem que ir desenvolvendo. E aí precisa ter uma certa coragem, porque o sonho, como diz o meu paciente, ah, eu estou me achando ridículo. O sonho é o lugar do ridículo. O analista trabalha com o lixo da cultura, com aquilo que não é valorizado na cultura. Então a gente precisa ter coragem, precisa vencer o nosso próprio superego quando a gente está disposto a acolher o sonho do paciente. Então, a gente pode perguntar assim, o paciente chamado, sei lá, Paulo, você pode perguntar, o que você achou desse Paulo do sonho? Esse Paulo do sonho é igual a você na vida de vigília? Ah, é igual, não, é diferente. Por que você acha que é diferente? Como assim? Ou seja, a gente são tantas portas de entrada que permitem o sujeito saber mais sobre o seu inconsciente. É para isso que a gente faz uma análise, para saber sobre o nosso inconsciente. Leandro, você consegue isso em todos os casos? Depende. Tem casos que a coisa é difícil, o sujeito não consegue mesmo. Porque, por exemplo, às vezes a pessoa inventa um ego para si mesma, um personagem tão rígido, geralmente surge o contrário nos sonhos, a pessoa não consegue minimamente admitir que aquilo é ela. Por exemplo, eu atendi uma moça religiosa, de uma religião muito rígida, gente, ela era totalmente púdica, a roupa, ficava vermelha, qualquer coisa que ela falava. Nos sonhos, ela parecia
uma puta gira. Eu falava, o sonho é uma coisa do demônio, é o demônio que está fazendo isso comigo. Eu falava, mas é tão diferente essa moça do sonho e você, mas eu não sou aquela, eu falava. Quando você fala para um psicanalista, eu não sou isso, o que ele vai ouvir? Sou isso exatamente. Agora, essa moça precisaria se justificar, tinha uma série de questões, a criação dela, essa própria escolha da religião, tinha uma questão com o marido, ela não estava mais feliz nesse casamento, mas ela precisa se apropriar disso e ela tem que ter coragem. A questão é essa. A questão não é eu sou uma bombadilha, eu não sou, não é essa a questão. A questão é você se responsabilizar. Por que você precisa de um personagem tão radical para travestir um desejo seu? Então, o resultado, com essa moça eu tive uma dificuldade tremenda. O que que aconteceu? Ela foi embora. E adivinha o que ela falou na última sessão? Leandro, eu não vou vir mais aqui. Eu falei, mas por quê? Falou que eu estou descobrindo uma coisa. Isso aqui não é de Deus. Aí eu falei para ela, poxa, mas por que você acha que isso aqui existe? Eu disse para ela. Ela falou, não está me trazendo paz. Foi embora e nunca mais voltou. Ela tem o direito de fazer isso, ela é absolutamente livre, se ela quiser não vir mais. Eu acho, posso ter enganado, que ela reprimiu isso de novo, só que quando a gente reprime alguma coisa, o que acontece com a coisa que a gente reprime? Ela volta. Tem uma figura de linguagem que eu uso que é muito fácil. Imagina se aqui eu tivesse uma caixa d'água de vidro, todo mundo pudesse ver. E eu pegasse uma bola, né, aqui a água, eu pegasse uma bola bem levinha e afundasse essa bola dentro da água. Todo mundo ia ver meu braço segurando a bola ali embaixo. A hora que eu soltasse a bola, o que ia acontecer? Então, a nossa relação consciente e inconsciente é assim. Quanto mais a gente reprime algo que acontece, mais ele volta. Por exemplo, todo mundo tem aquela música chiclete na cabeça. Aí você fala assim, ah, eu vou tirar essa música da cabeça. O que acontece? Ela não sai mais. Fica parecendo um esquizofrênico. Eu estou ouvindo voz. Ela não sai, né? Esse dia eu fiquei com uma da Avenida Brasil. Yo. Então, eu tirei essa porcaria. Não sai. Não, era a versão do latino. Esse dia foi um negócio legal no Facebook. Cuidado. Se você receber um e-mail dizendo não abra que é a música do latim, cuidado, pode ser mesmo a música do latim. Não adianta. Então a gente tem uma música na cabeça, você não lembra o nome, é Legião, é Tintãs, é Led Zeppelin, é Gonzagão. Porque a gente não pode lembrar. Quanto mais você tentar, pior é. Por quê? Porque aquilo está tentando acender a sua consciência. Então, o analista, ele também funciona como um personagem que leva em consideração a linguagem inconsciente dessa pessoa que procura. Que não é qualquer um que ele procura aquele analista. Ele tem uma transferência com aquele analista. E vai desenrolar algo naquele tratamento com aquele analista. Não dá pra gente trocar, não é que nem médico. Ah, o doutor Luiz Carlos saiu do convênio da Sul-América. Ah, vai no doutor Tarso. Você nem precisa saber o nome do cara. A gente não. A gente é com a gente a coisa. Tá? Bom, e agora para finalizar, só queria só dar um último toque aqui para vocês, para a gente poder abrir para as perguntas, que é o seguinte. Que é uma coisa legal que o Lacan sacou. Que é o seguinte. O Lacan, ele vai lá na linguística, né? O Saussure, e o Saussure é um cara que diz, o ser humano, ele imprime significado para as coisas. E na verdade, ele dá uma significação sempre particular para as coisas. Então o Saussure propõe assim, o significado e o significante. O Lacan inverte, ele fala, não. O significante vai aqui e aqui vai o significado. É o contrário. O que importa é o significante. Ou seja, o que o Lacan está querendo dizer? As significações são absolutamente individuais, particulares e singulares. Vou dar um exemplo prático. Eu estava de carro com a minha filha andando. Aí um dia se dormiu e falou, pai, eu vi escrito ali drogaria. Aí eu tentei explicar, falei, não, drogaria, que é o remédio, é a droga. Eu falei, meia hora, quando eu acabei de falar, ela falou para mim, mas eu vi escrito ali drogaria.
Vocês acham que ela tem o que na cabeça? Eu falo, eu sou um pai, fica consciente, ensinei para minha filha que a drogaria vende a droga, para minha colega soltando a vovó. Thais, tudo drogado. Então a significação que a cultura impõe a gente é uma significação arbitrária. Quando ela era bem pequenininha, ela falou assim: pai, eu ouvo. Eu falei: não, filha, eu ouço. E faz sentido o raciocínio dela: eu ouvo, tu ouves, ele ouve, nós ouvimos, eles ouvem. Três aninhos. Ela falou: não, eu ouvo. Eu falei: não, filha, eu ouço. Sabe o que ela falou para mim? Tá bom, pai, eu escuto. Ou seja, a significação que a gente dá, a gente resiste. Não tem jeito. Por exemplo, todos nós nessa sala, a gente comete erro de português, não comete? Todo mundo comete. Não tem erro de ser feio? Não tem erro de ser. A pessoa, mas não é assim. Você não é. Você fala, de novo. Se você está com uma pessoa, e eu falei, violoncelo. Não é violoncelo, é violoncelo. Porque, na verdade, o violoncelo é um instrumento, né, similar ao violão, espanhol, acho tal. Quando misturou, virou um violoncelo. Foi uma denominação dada técnica que hoje está no senso comum. Essa pessoa, ela supõe, é violoncelo. Então, juntou que o violoncelo. Ela falou, não, é violoncelo. Quem responde para nós? Doutor Google. Leva lá no Doutor Google, dicionários. Aí eu mostrei para essa pessoa. Vocês acham que ela vai dizer violoncelo na próxima? Vai dizer o quê? Por que que a gente odeia mudança ortográfica? Alguém consegue ter uma ideia sem acerto? Só não é possível. Gente, eu vou matar esses portugueses, maledetos. Português, angolano, vou matar todos. Porque você não quer, você resiste. Não, você não sabe para que serve o treino. Alguém consegue escrever sem treino? Eu pergunto, para que serve o treino? Linguiça, frequência. Não, tem algo errado no meu computador. Não, ele já está com a porque a gente resiste, por quê? Porque no fundo, nós sempre queremos manter as coisas como estão, como são. Por exemplo, todo mundo que mexe no computador, aí, às vezes você compra um computador novo, é comum na empresa, todo mundo adora quando vem um Windows novo. O Windows Vista foi torturado, massacrado, crucificado em praça pública. Hoje todo mundo gosta do Windows Vista, vai chegar o Windows 8, 9, pobre Bill Gates. Por quê? A gente não gosta de mudança, a gente vai resistir. Só que tem um problema dentro da gente, o inconsciente sempre traz um novo para a gente. Sempre. Resultado, a gente vai resistir a isso, é óbvio. A gente vai resistir a uma significação. Então, qual é a grande sacada do Lacan? A significação é da pessoa, o significante é dele, e é a ele que a gente se atém para poder ajudar a pessoa a saber mais sobre ela mesma. É o que a gente tem que oferecer. Se o sujeito tiver interesse nisso, ótimo, a análise pode caminhar. Se não, ele pode procurar outra invenção humana. Então, os sonhos servem, no fundo, para quê? O sujeito sabe mais do próprio inconsciente para pescar as questões de significações, que então sejam os significantes dele, que o representam frente ao outro, e que podem ajudá-lo a sair dessa posição. Então, o sonho, na verdade, é algo muito importante para quê? Para fazer o sujeito mudar. Mas, para isso, ele precisa bancar a mudança. Por isso que uma análise causa um movimento na gente. Quando as pessoas, é muito comum, as pessoas interrompem a análise, não é porque a análise não está funcionando. É muito comum as pessoas interromperem a análise porque a análise está funcionando. Está funcionando demais, vou parar isso aqui, vou fazer outra coisa, vou fazer ginástica, meditação. Porque aí não te interroga, tá? Bom, gente, basicamente era isso que eu tinha para trazer para vocês. Quem tiver interesse em entrar em contato, esse é meu e-mail, tem o Facebook agora também, né? E queria abrir agora para perguntas sobre interpretação dos sonhos. Vamos lá, questões. Se aproxima mais, vamos lá. Pessoal, para todo mundo ouvir. Boa noite. Leandro, eu queria saber como funcionam os sonhos no caso da psicose. Porque eu tive um paciente psicológico que ele me contava várias vezes o mesmo sonho. Só que algumas vezes ele contava que ele via, no caso, o ato figurativo do sonho, e eu entendia que era um estado de vigília, que ele estava acordado. E algumas vezes ele dizia que era um sonho, então eu não conseguia diferenciar se realmente era um sonho ou se era uma alucinação. Nossa, legal. Perguntas são muito interessantes, pergunta mágica essa.
Simples. Essa é super fácil de responder. Nós temos o consciente e o inconsciente, no caso da neurose. No caso da psicose, ou isso aqui praticamente não existe, ou é muito frágil, muito poroso. Então, na verdade, o psicótico, quando ele sonha, ele acha que é verdade, que é vigília, porque, na verdade, é verdade mesmo para ele. Mas ele não sabe que é um sonho. Nossa, é um sonho. Em determinados momentos, dependendo das contingências da vida, ele consegue se separar e falar, puxa, não é aquela coisa que eu imagino. Geralmente são coisas aterradoras, não são coisas bonitinhas, não é filme bom, são coisas pesadas. Então, como que a gente pode ajudar? Eu já passei por essa experiência no consultório também. Não importa tanto se a realidade é o sonho. Não, mas eu estou vendo a coisa. Sim. E o que você pode fazer com isso? Eu acho que isso é uma questão ética, porque o sujeito vai ser para sempre psicótico. A questão é o que ele faz com isso. O que ele vê, o que ele ouve, são coisas muito pesadas, e ele tem que se fortalecer para ele poder lidar com aquilo, não se submeter. E também não adianta ele, puxa, ficar nessa posição de se entregar para essa coisa. Ele tem que saber, ou seja, ele tem que ter um saber. Se é sonho, o que que diz dele? Eu sei que isso é difícil como psicólogo, mas a gente deve ter essa linha de conduta, vou dizer assim, essa direção do tratamento. Isso é dele, diz dele, do sonhador, ele precisa querer saber disso, precisa falar disso, mas geralmente não é da ordem da associação. O mais importante na psicose é a gente não se assustar, a gente não recuar. Vamos lá, gente, mais questões? Por favor, não se nima. Quando você disse que quando a gente sonha alguém morreu e tal, e que na verdade é o desejo de eliminar aquela pessoa. Mas por isso a gente acorda tão assim, que a gente tem um sentimento. É porque a gente está se reprimindo, na verdade a gente está se odiando por não, imagina, você tirou isso. É o nosso querer dizer que você matou essa pessoa. E é óbvio que não se trata disso. A gente só quer se separar dessa pessoa. Por que que a gente quer se separar de quem a gente ama, gente? Vamos lá, todo mundo aqui sente isso e pensa. Porque a gente acha que a vida com o outro é melhor. Por exemplo, o Freud dizia, por que que crianças têm dúvidas se são filhas legítimas de certo pai ou certa mãe? A filha é trocar, a filha é ser filho de outro pai ou de outra mãe. Porque a suposição é que nem filme do Walt Disney. A suposição é que no outro castelo a vida é melhor. Quem disse? Então, na verdade, é um desejo infantil de recomeçar tudo sem riscos, sem bancar a necessidade de separar o outro, porque se separar do outro significa desagradar o outro. Então, o seu super-ego te deixa angustiado. Ah, então você matou. Freud dizia que para a gente sentir culpa não precisa ter feito a coisa, pode ter apenas desejado fazer a coisa. Por isso que é comum a gente sentir isso. Mais questões, gente? Leandro, a gente estava essa semana discutindo sobre a questão do inconsciente, porque no nosso curso de literatura a gente trabalha vetores das interpretações dos textos, né? E a gente estava pensando como que, na concepção do Lacan, como que o inconsciente é formado e por narrativas, e como que os desejos, têm uma estrutura narrativa, e que depende exclusivamente da narrativa, depende de uma língua, de uma linguística, né? De uma palavra, de um código que vai mediar o desejo e a realidade, porque a gente não tem o desejo pela própria coisa, né? Não tem como você ter o desejo por carboidrato, por exemplo, né? Não tem como a vontade de comer carboidrato, não, você tem alguma, existe uma mediação. E aí me veio a curiosidade de que entre os escritores é muito comum, e comigo acontece muito, que a gente produza muito e com muita criatividade logo após, no momento que você acorda, e geralmente, muitas vezes, acorda com o texto pronto na cabeça. Eu já acordei com poemas prontos na cabeça, só precisei levantar e escrever. Se você quiser comentar isso. Excelente, excelente. Por que que a gente consegue resolver problemas durante o sonho? Ele disse um poema, eu já levantei, puta, tive uma ideia. Por quê? A gente é mais criativo durante o sonho, nosso super-ego está rebaixado. Na verdade, não é que você não consegue escrever o problema, mas você tem na frente do computador e dobrando. Não é que dobrando, é seu super-ego dizendo, Cassiano, você não vai escrever esse lixo, essa porcaria, você não vai mostrar lá na casa da palavra, pelo amor de Deus, né? E você que vive em frente ao super-ego, ah, então tá bom, então eu sou uma besta quadrada. No sonho o que acontece? O super-ego rebaixa, e aí o que acontece?
você consegue tomar contato, você consegue dar forma a um desejo. Se escrever é muito de desejo. Então olha que interessante. Quando Lacan diz que o sonho se estrutura como uma linguagem, etc., que a gente precisa da palavra, qual que é a frase? Uma imagem vale mais que mil palavras, só que você precisa de palavras para descrever. Ah, eu vi uma imagem. Você tem que contar essa imagem. Não era um guarda de trânsito na frente de uma rua. Mas tem que contar. Ah, mas uma imagem. Então, qual o único lugar que a palavra não dá conta? Na angústia. Quando o sujeito está angustiado, aquela imagem lá do ímpeto, assim, o sujeito não consegue falar. Não adianta falar, por que você tem angústia? Me fale mais disso. O sujeito não consegue. Aí o sujeito prefere optar por uma medicação que, na verdade, vai só tamponar isso. Essa angústia vai voltar pior. Então, resultado, a questão. Está linguística, especialmente, né, isso aqui do social, enfim, questão da significação. Ela é pessoal. O uso da língua, o uso linguageiro, o uso da palavra, também é particular e peculiar de cada um. Então, resultado: a gente não sabe a significação de antemão, você tem que perguntar para o outro. Por exemplo, eu atendo muito migrante, gente de outro estado. Eu atendo uma moça, ela fala assim: Leandro, eu fui na academia. O professor veio perguntar umas coisas em mim. Aquilo é caô. Caô. Não, deixa eu apertar a tecla SAP para você. Caô, vocês chamam aqui de encantada. É mentira, ele não sente aquilo por mim. Tudo bem. Caô, no Nordeste, significa encantada, sentido dúbio. Mas o que significa caô para ela? Será que foi isso mesmo que aconteceu com o professor? Pode ser que sim, pode ser que não. Né? Uma outra paciente dentro, muito engraçada, também nordestina, falou: Leandro, mulher adulta, e estou parecendo um menino buchudo. Aí eu pensei que menino buchudo fosse menino barrigudo, né? Menino buchudo, será que é barrigudo? Aí ela falou: Leandro, menino buchudo é menino, como é que você chama? Menino birreto, menino que as coisas na hora. Menino mimado. De novo, Cassiano. Apesar de ser uma fala regional, uma significação, já uma gíria, uma marca de grupo do Nordeste, é absolutamente singular como ela está usando isso em termos de significante que representa ela frente ao outro. Esse é o jeito da questão. Então, na verdade, quando o sonho nos permite produzir, resolver coisas, problemas, a gente não só está mais livre, a gente se autoriza mais a realizar de forma concreta aquilo que no fundo a gente sempre quis. Por isso que o escritor é muito comum ele dizer: de manhã eu escrevo melhor. Alguns dizem a noite, mas geralmente de manhã. A gente fala: ah, de manhã eu escrevo mais, aí eu almoço, eu faço outras coisas, é muito comum. Volta à noite, por quê? Porque isso tem a ver até com a nossa economia psíquica. E outra coisa interessante: dormiu mal, sonhou pouco. Por quê? O sonho, foi muito legal, é o guardião do sono. Bom, e o pesadelo? Por que o pesadelo faz a gente ter a sensação que a gente diz: ai, dormi mal, fiquei rolando na cama, variei, as pessoas já viram. Aí eu variei, um monte de coisa, tendo um monstro, queria me pegar, um buraco, morri alguém querido. Na verdade, não é que você dormiu mal. O seu superego que passou, você teve contato com uma dimensão sua que é complicada, você precisa falar disso, pensar nisso, se responsabilizar por isso, poder elaborar. E se você não está fazendo isso, no sonho, isso, aliás, no sono, isso vem tudo à tona. Resultado: não é que você dormiu mal. Veio muita coisa de uma vez só dentro da sua consciência. Te tomou, por isso que a gente fica cansado. Ai, parece que eu apanhei de noite, eu não falei isso. Ai, parece que eu corri uma maratona. Parece que eu trabalhei na enxada 12 horas. Que na verdade é um trabalho psíquico. Freud chama de trabalho dos sonhos. Acho que responde, pelo menos parcialmente, o que você perguntou. Mais questões, gente, com relação aos sonhos? Se alguém tiver curiosidade, sugiro que lê A Interpretação dos Sonhos, texto de 1900. Hoje o Freud, a tradução dele, ela é livre, não precisa mais pagar direitos autorais, porque já deu 70 anos. Freud morreu em 39, 2009, a obra dele é obra de direito público. Então hoje nós temos muitas traduções. Aquele livro azul que eu mostrei do Tufão, por exemplo, esse livro azul custa, sei lá, R$15 no Submarino. Interessante, é um livro desse tamanho, custa R$15. Então, interessante para quem gostou da apresentação hoje, interessante poder se aprofundar. É muita coisa, não dá para falar isso tudo hoje, mas é interessante dizer que o ser humano, a partir desse livro, passou por uma nova compreensão. Por isso que é um dos livros que mudaram
Tá legal? Queria agradecer a todos e no final do mês que vem vamos ter uma Laura Prats.